Fala aí, meus amigos e amigas. Quem chama essa máquina de Hornet carenada está enganado. Na verdade, a Hornet é a 600F Naked, pois ela começou a ser fabricada bem antes, em 1987. Parou em 2006, voltou em 2011 e encerrou sua produção no mesmo ano da Hornet, em 2014. Essa linda máquina que todos estão vendo é do nosso amigo Leonardo, tô de férias. Seu motor é um 4 cilindros, tendo na sua última versão 110 cavalos e 6,4 kg de torque, fazendo com que sua velocidade máxima passe dos 250 km por hora. Possui também um câmbio de 6 marchas, tanque de 18 litros e peso a seco de 194 kg. Vai, Gabriel, contigo agora.
600 F.